Olá, boa noite, meu people. Está-se bem? Está aqui um pouco escuro. Então passo a apresentar o canal Pimpolho Studios, que em breve vai ter muitos vídeos fixes, ok? Já estou com muito sono, yeah? É assim, fogo, eu aqui há dias bebi Activia. Porque na publicidade diz, bebe Activia e ficas a cagar bem. Cagas bem. Eu bebi Activia e não cago merda nenhuma, pá. Não consigo cagar, eu não entendo isto, pá. Foda-se. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Mas é assim, continuando, que é para não empatar muito o vosso tempo, estamos a chegar ao dia dos namorados. E como tal, eu tenho um poema escrito desde 2009, 2010, que saiu em dois livros de poesia, que é assim. Por amor sou capaz de tudo, até de ir ao fim do mundo. Mas o amor não é feito só de versos e prosas. Também é feito de cravos e de rosas. E assim aconteceu. Atravessei mares, oceanos e céu. Mas nada me valeu. Eu era o lobo mau. Uau! E tu eras o capuchinho vermelho. Onde é que está o capuchinho? Capuchinho, anda cá, capuchinho. Onde está? Capuchinho. Está aqui o capuchinho vermelho. Tu eras a bebé e eu era um velho. Um tiro no escuro. Rum! Capuchinho, vai embora, vai embora. A relação acabou e acabou-se a discussão e o barulho. Pronto, tenho aqui um poema adaptado ao Dia dos Namorados que será a realizar no próximo fim de semana, não é, Capuchinho? 14. Dia 14? Dia 14. Portanto, a todos os namorados, desejo muita paz e amor. Até ao próximo vídeo. Yeah! Pimpolho Studios. Obrigada. Vou desligar a câmara, tá? Mua!